gente se conhece, quando a gente busca esse autoconhecimento, esse mergulho no nosso que nós fazemos, muitas vezes nós vamos encontrar aspectos não tão bons, porque se há algo a melhorar é porque este algo não está legal. Diante dessas percepções, muitas vezes a gente tem a reação imediata de negar esse acontecimento, de tentar fugir daquilo que foge da nossa zona de conforto, daquilo que está correto para nós. Então a gente passa por uma escala de emoções. E o que determina se a gente vai transformar os acontecimentos num conhecimento, num potencial de sabedoria, ou se isso vai nos paralisar, é a maneira como a gente reage aos acontecimentos. Então nós temos, diante de todas as situações que nos são apresentadas na vida, essa escala das emoções. Nós recebemos a notícia, uma notícia negativa, nós, no primeiro momento, nós a negamos, nós não queremos aceitá-la. Consequentemente, sentimos raiva por aquilo que estamos passando, depois sentimos o medo e a tristeza. Esse é o primeiro momento que a gente reage diante da percepção das coisas que não estão acontecendo na nossa vida. E, em alguns momentos, a gente pode paralisar um desses pontos, a gente pode simplesmente negar e não desenvolver a partir daí. Se eu pego algo e leio alguém aponta algo para mim, mas eu nego esse apontamento, então isso não existe para mim, eu paraliso nessa escala das emoções. Só que quando a gente faz a reforma íntima e você está diante de um fator seu que precisa ser melhorado, você precisa primeiro reconhecer e aceitar o princípio que você consiga transformá-lo. E aí, a partir de então, aceitando e buscando o entendimento de como nós somos e qual é o nosso propósito de vida, que a gente consegue transformar esses acontecimentos em sabedoria. Buscar o entendimento, aceitação e, consequentemente, viver em paz. Por que buscar a reforma íntima? Né? Por que se melhorar? É inato no ser humano a busca pela felicidade. Todos nós queremos ser felizes. Ainda que para a vida atual, a felicidade esteja apontada num determinado objetivo. Mas eu acredito que não está no planejamento de ninguém aqui, no plano de felicidade, a dor e o sofrimento. Certo? Disso todos nós tentamos nos livrar. E é isso que a gente tem no nosso dia a dia, na nossa existência física. Então, a importância de receber esses acontecimentos para poder transformá-los. Isso acontece na reforma íntima o tempo todo. A reforma íntima não é uma viagem de férias, não é se conhecer e ver o que você tem de legal, mas é um trabalho constante de aperfeiçoamento e melhoria. E isso não é fácil, porque é mudar todo um padrão de hábitos para novos padrões, agora já melhorados. No livro dos Espíritos, na questão 919, é lançado para os Espíritos a seguinte pergunta: qual o meio prático mais eficaz para se melhorar nesta vida e resistir aos arrastamentos do mal? E os Espíritos nos respondem que a melhor maneira é, como já disse um sábio antigamente, conhece-te a ti mesmo. Ou seja, busque esse autoconhecimento. Somente dessa forma que a gente consegue esse melhoramento que nós buscamos como espírito. Eu trouxe essa imagem de fundo, vocês conseguem identificar de onde é? Pão de Açúcar, né? No Rio de Janeiro, é um ponto turístico que milhares de pessoas visitam o ano todo. E considera conhecer por estar ali, vivenciar os dias lá. Só que quando... Isso acontece também na reforma íntima. Às vezes a gente acha que tudo que a gente tem para conhecer é isso. Só que na realidade, as coisas elas são muito mais profundas. A reforma íntima não é só conhecer aquilo que qualquer um pode conhecer de nós. A reforma íntima é você mergulhar no profundo do teu ser e buscar as respostas que só você poderia dar a si mesmo. É buscar a sua motivação de vida, qual a melhoria que você quer. Só isso, só você pode responder isso a si mesmo. A reforma íntima, então, portanto, é um mergulho profundo, das profundezas de si mesmo. É buscar esse conhecimento além das aparências,
além do óbvio, além daquilo que a gente pode conhecer, ou daquilo que alguém pode nos apontar. É uma jornada pessoal e intransferível. Ninguém pode brilhar a reforma íntima com nós. E o conhecimento de si mesmo, portanto, ele é a chave do nosso melhoramento individual. Enquanto pessoas na vivência física que nós temos, nós buscamos melhorias em vários aspectos. Queremos melhorar de vida, buscar um bom emprego, melhorar a nossa casa, o nosso intelecto, buscamos avançar nesse sentido. Mas enquanto espíritos, que essa é a realidade 99% do nosso campo, nós somos, vencemos espíritos, né? A realidade física é apenas um aspecto, né? É só a pontinha ali. A nossa espiritualidade é aquilo que a gente precisa buscar aprofundar-se. Todos nós fomos criados a partir de um mesmo ponto. Somos espíritos imortais, que significa que tivemos um início, mas não teremos um final. Portanto, o nosso plano encarnatório, ele é apenas uma fase dessa nossa existência por completo. E todos nós somos criados simples e ignorantes. Ninguém foi privilegiado no momento de ser criado por Deus. Não há um ser que foi criado perfeito. Todos partiram do mesmo princípio, simples e ignorantes. E trilha a sua jornada buscando o seu melhoramento. Jesus Cristo foi um espírito criado, simples e ignorante, que trilhou a sua jornada, a sua reforma íntima, e atingiu a aula crística, a esfera superior dos espíritos. E nós também podemos chegar lá. É isso que a gente busca. Enquanto espíritos, nós estamos seguindo uma jornada evolutiva em busca desta perfeição, em busca deste melhoramento. E a cada encarnação, cada vivência que nós temos é uma possibilidade de trabalhar nossos pontos a serem melhorados. Portanto, quando nós estamos numa existência e as dificuldades aparecem, nós devemos entender isso como a oportunidade que nós estávamos há tanto tempo buscando de transformar aquilo que é negativo em nós e finalmente em algo positivo. Por isso que muitas vezes a gente vê acontecimentos repetidos na nossa vida, porque a gente precisa passar até que se tenha um entendimento necessário daquilo. Então a gente busca através das nossas vivências esse aperfeiçoamento. E tem uma palestra da Lando Dias que ele usou essa frase e eu achei muito interessante, que a reforma íntima é tal como fazer reparo no avião que já decolou. Nós já somos criados, nós já estamos vivendo, não temos como parar a nossa existência espiritual para tentar os melhorarmos. Nós temos que fazer isso enquanto ainda voamos, sem parar de voar. É fazer esse conceito em si, sem perder a altitude, mas ganhando ainda mais ela. E nessa busca da reforma íntima, essa jornada, a gente vai encontrar diversos conflitos, principalmente internos. E o principal deles é brigar entre a razão e a emoção. Os nossos desejos, o nosso ego, a nossa vontade e aquilo que a gente almeja. Será que tudo isso está em equilíbrio? Será que nós conseguimos esse equilíbrio no nosso dia a dia? A reforma íntima é um melhoramento moral para o consequente aperfeiçoamento e a evolução do nosso espírito. No Livro dos Espíritos, na questão 785, a pergunta que é feita é: qual o maior obstáculo ao progresso da humanidade? E a resposta que os Espíritos nos trazem é que o maior obstáculo para a humanidade evoluir é o orgulho e o egoísmo. Então, durante essa reforma íntima, o que a gente tem que buscar em nós é tentar nos despir do orgulho e do egoísmo. Na questão 909, a pergunta é: o homem poderia sempre vencer as suas más tendências pelos próprios esforços? Será que tudo aquilo que nós temos de uma tendência negativa em nós, a partir de uma determinação nossa, do nosso trabalho e esforço, nós conseguiríamos, será que, solucionar tudo? O que vocês acham? Acho que consegue? A resposta que os Espíritos nos trazem é que sim, e que muitas vezes o esforço é mínimo,
mas o que falta na humanidade é a determinação e a vontade. É de fato querer fazer. Porque a partir do momento que você está determinado e que você tem a real vontade, o real desejo de transformar aquilo, você é possível de fazer. E com o sacrifício às vezes ele é muito ínfimo. Já na questão 913, a pergunta é que entre os vícios, qual que podemos considerar radical? Quando a gente fala de vícios aqui, a gente fala das atitudes recorrentes da humanidade que atrasam a nossa evolução. Vícios, então atitudes recorrentes. Qual que nós podemos considerar delas a mais radical? A que talvez nós deveríamos erradicar mais rapidamente? E a resposta é que é o nosso egoísmo. Porque o egoísmo, ele é a base de todas as más tendências humanas. Tudo aquilo que a humanidade ainda peca e atrasa sua evolução moral poderia ser exterminado a partir do extermínio do egoísmo, que é o querer só para si. Né? Na questão 631, também do Livro dos Espíritos, a questão é: o homem tem meios de distinguir por si mesmo o bem e o mal? Se nós precisamos detectar em nós o que é positivo e o que é negativo, quem é que aponta isso para nós? Será que é alguém de fora que vai nos dizer que determinado aspecto em nós está errado e necessita de uma mudança? Ou somos nós mesmos que vamos fazer essa avaliação? E por qual parâmetro fazê-la? E a resposta que os Espíritos nos trazem é que o meio para distinguir por si mesmo o bem e o mal, toda a humanidade tem, que é a inteligência. Talvez a gente precise refletir um pouco para chegar a uma resposta de que isso é certo ou isto é errado. Mas todos nós temos a capacidade de fazer essa reflexão e observação por nós mesmos. Ninguém precisa dizer o que é certo ou errado em nós. Ninguém precisa apontar os nossos erros. Nós os conhecemos. Além dos fatores externos que nós temos que lidar, o que a gente percebe, nós também temos que lidar com aquilo que nós não percebemos, com aquilo que nós não vemos e que entendemos ainda muito pouco, né? Que é a espiritualidade que está presente o tempo todo conosco, aqui nesse plano. Nós temos que lidar com os acontecimentos externos físicos e materiais, mas nós também temos que lidar o tempo todo com os aspectos emocionais, espirituais que nos acompanham. E nós somos influenciados por esses fatores externos, mas também pelos conflitos internos. E além das pessoas de fora que podem falar para nós, apontar erros ou não, nós também temos os nossos companheiros espirituais, que nós talvez não tenhamos a capacidade de enxergar aqui neste plano, nessa dimensão, mas eles estão conosco o tempo todo, nos rodeiam. E na questão 459, Allan Kardec pergunta: os espíritos influem sobre os nossos pensamentos? Então, quando nós buscamos a reforma íntima, essa reflexão, a gente também precisa ter o discernimento de perceber se essa reflexão ela vem de mim mesma ou se ela também está sendo sugerida. Porque nós temos tanto companheiros que querem nossa evolução, como temos aqueles que querem nos atrasar. Então, a percepção é importante nesse momento. A resposta que Allan Kardec recebe dos espíritos é que os espíritos nos influem o tempo todo. Muitas vezes, eles estão nos dirigindo. Tamanho é a nossa distração. E todas essas sugestões, positivas ou negativas, elas podem nos influenciar, mas a decisão é sempre nossa. As pessoas elas podem dizer o que você fazer e dizer o que você não deve fazer, mas a partir do momento que você tiver uma escolha, as consequências serão todas suas. Por isso a importância de distinguir se o pensamento ou a reflexão é sua, ou o que seja de fora, se ela é positiva ou negativa. Na questão 469, por que meio se pode neutralizar a influência dos maus espíritos? Então, se nós sabemos que somos influenciados por esses companheiros de jornada e existem os bons e os maus, se conseguimos detectar que há uma influência negativa, como fazer então para bloquear essa influência?
E a resposta que Allan Kardec recebe dos espíritos é que o meio para se neutralizar as influências negativas é estar vibrando nas influências positivas. Se você está trabalhando no bem, você está vibrando coisas boas. E desta forma, você vai estar sempre atraindo para próximo de você espíritos mais elevados. Com isso, as sugestões que chegam para você, elas também vão ser mais elevadas. Se você se mantém nessa frequência de boas ações, bons pensamentos, você também vai compartilhar dessa mesma frequência com aqueles que estão próximos. Então, a gente viu que os outros podem nos influenciar, mas que a escolha é sempre nossa. Essa escolha é aquilo que nós chamamos de livre-arbítrio. Quando a gente desenvolve o nosso livre-arbítrio, a gente consegue sexar esse desenvolvimento também com o desenvolvimento da nossa inteligência. Quanto mais conhecimento a gente busca, mais a gente desenvolve o nosso livre-arbítrio e vice-versa. Quanto mais eu desenvolvo a minha potência de escolhas, eu também desenvolvo a minha capacidade, meu potencial intelectual. Só que a partir do momento que eu domino determinado conhecimento, que eu já não ignoro mais determinada coisa, eu me torno responsável por isso. Então, quando eu busco o conhecimento de mim mesma, aquilo que eu ignorava antes, eu tinha uma culpa, mas agora que eu conheço, eu tenho uma culpa já um pouco maior, caso eu escolha continuar errando. Por isso a importância de desenvolver a moral e a inteligência em equilíbrio. Só que o que a gente vê é muitas vezes a inteligência avançando rapidamente, a tecnologia, os avanços. Nós evoluímos nesse sentido intelectual. Mas e a nossa moral? Será que ela está evoluindo tanto com a rapidez que está evoluindo a nossa tecnologia? Será que estamos buscando esse melhoramento da nossa postura espiritual, tanto quanto buscamos o nosso avanço tecnológico? E existe uma frase que diz que a moral e a inteligência, elas são duas forças que não se equilibram senão com o tempo. Então, é uma busca que a gente precisa fazer contínua para equilibrar essas duas balanças. Enquanto encarnados no plano físico, nós precisamos desenvolver principalmente nosso intelecto para ter um bom emprego, uma boa qualificação profissional. Quem tem conhecimento tem poder. Enquanto espíritos, que não deixamos de ser essa vivência física, nós buscamos, portanto, essa melhoria moral para essa evolução espiritual. Conhece-te a ti mesmo, ela está escrita no Oráculo de Delfos, na Grécia Antiga. A gente colocou lá no início que era frase de Sócrates, mas na realidade os historiadores dizem que era uma filosofia geral da Grécia Antiga, era como uma cultura, esse conhece-te a ti mesmo, essa busca interior. E junto com conhece-te a ti mesmo também estava escrito nada em excesso. A gente perceber a importância de fazer isso também em equilíbrio. Porque muitas vezes a gente tem um entendimento de que pode se desenvolver numa área ou em outra. Ou a gente vai se desenvolver muito intelectualmente, ou a gente vai se desenvolver muito moralmente. Mas a gente precisa encontrar, portanto, esse equilíbrio. Nada em excesso. Porque uma coisa não pode caminhar a outra. Se você colocar muito de um lado só da balança, automaticamente o outro está em carência. O que a gente precisa é buscar esse equilíbrio dessas duas forças que nos movem pelo fluxo da vida. E saber florescer onde Deus nos plantou. Outra frase que está numa das palestras do Haroldo, e eu achei muito interessante de colocar aqui agora, porque quando a gente fala da aceitação, é justamente entender que nós não temos controle desses fatores externos, portanto, aceitar é a melhor saída. E entender nosso posicionamento atual, de onde nós fomos colocados a partir dessa aceitação, é que vai nos fazer desenvolver. Então, em vez de nós tentarmos mudar tantos fatores externos, a gente não pode mudar a família que nós nascemos, a cidade ou a história de infância que nós tivemos, mas nós podemos mudar a maneira como nós nos colocamos diante desses acontecimentos. Então, é saber florescer onde Deus nos plantou. É saber dar o melhor de nós, desenvolvendo da melhor maneira possível, a partir do ponto em que estamos.
Não é esperar que até que você seja mais velha, até que você seja mais magra, até que você tenha feito uma faculdade. É preciso começar agora com aquilo que você tem em mãos. E pouco a pouco esse aprofundamento vai te trazendo maiores possibilidades para você se desenvolver. Mas é preciso iniciar essa jornada imediatamente. Então, conhece-te a ti mesmo. A gente viu no início que a questão 919, ela falava então dessa importância do conhece-te a ti mesmo. E na sequência, a questão 919A diz que nós compreendemos a sabedoria desta máxima do conhece-te a ti mesmo, mas que a dificuldade ela está justamente nesse conhecer-se. E qual que é o meio de nós chegarmos a isso? Se nós já entendemos que o convite aqui é reforma íntima e que fazer essa reforma íntima é um processo contínuo, vitalício, que nós iremos fazer por todo o nosso processo encarnatório, nós já entendemos a importância de fazer essas reflexões do porquê nos melhorarmos. Mas como fazer isso? Como fazer esse mergulho em si, essas descobertas de si mesmo? Porque é difícil você tentar sair de si mesmo para se enxergar de fora e perceber coisas que, quando nós estamos perto demais, não podemos. É como se aqui fosse uma obra de arte. Se eu não consigo, eu não consigo ver. Às vezes é preciso tomar um certo distanciamento para enxergar a obra como um todo. Só que na reforma íntima, esse distanciamento, ele é um mergulho interior. É o fechar os olhos para os acontecimentos externos, para aquilo que nós já temos de entendimento do que nós somos, para tentar nos perceber agora de um outro prisma, um pouco mais realista, aquilo que nós verdadeiramente somos. E aí a resposta desta questão, quem traz o retorno para Allan Kardec é Santo Agostinho. E ele traz então qual o meio de nós fazermos na prática essa reforma íntima. Santo Agostinho, enquanto no plano encarnatório, ele fazia todas as noites uma reflexão a respeito de como havia sido aquele dia dele. Quais foram as coisas positivas que aconteceram, as coisas negativas, onde ele falhou, se alguém ficou chateado ou magoado com ele, se ele poderia ter feito algo melhor. Todas as noites fazendo esse questionamento, ele conseguiu balancear e perceber mais claramente o que era necessário a ser feito no dia seguinte. Porque se nós precisamos manter essa reforma íntima de uma maneira contínua, a gente precisa fazer ela dia a dia. E dia a dia a gente precisa se melhorar. Às vezes eu não consigo melhorar algo muito grande ou que está distante de mim. Eu preciso melhorar pequenas coisas. Às vezes o convívio em casa, uma relação difícil. Pequenas coisas que eu vou melhorando, eu vou observando dia a dia o que eu posso fazer para me melhorar. Santo Agostinho diz lá na resposta: fazei o que eu fazia quando vivi na Terra. No fim de cada dia, interrogava a minha consciência. Passava em revista o que havia feito e me perguntava a mim mesmo se não tinha faltado ao cumprimento de algum dever, se ninguém teria tido motivo para se queixar de mim. Foi assim que cheguei a me conhecer e ver que em mim necessitava de reforma. Então a gente precisa fazer essa reflexão diária, às vezes, muitas vezes por dia, para que a gente possa se perceber, se policiar, para que haja de fato uma mudança de hábitos. Santo Agostinho também diz que aquele que tem a verdadeira vontade de se melhorar, explora sua consciência, a fim de arrancar dali as más tendências, como se arrancam as ervas daninhas do jardim. Então, se nós tivermos o verdadeiro desejo de nos melhorarmos como pessoa, como espírito, nós teremos total capacidade de fazer isso, interrogando a nossa consciência. Você vê que quando a gente coloca conhece-te a ti mesmo, é um pleonasmo, é redundante. Conhece-te a outra pessoa,
Não dá, reconhece-te a ti mesmo. E ele também fala que ele se questiona a si mesmo. Então você vê que em muitos momentos é colocado redundante para chamar a atenção da importância de que é algo totalmente pessoal e individual. Você tem que lapidar tanto a sua percepção como o seu planejamento de melhoria. Sobre a reforma íntima, além desse conselho de Santo Agostinho, que é fundamental, Chico Xavier também traz 20 dicas que eu quero ter aqui com vocês rapidinho, que vai nos ajudar a refletir sobre como nós podemos fazer no nosso dia a dia essa transformação, essa melhoria. Primeira coisa que Chico fala é executar alegremente as próprias obrigações. Obrigações que todos nós temos, muitas vezes, não são coisas que nós estamos confortáveis em fazer ou que seja algo que nós fazemos super afim de fazer. Mas que se nós buscarmos fazer tudo isso de uma maneira alegre, já que temos que fazer, se propor a fazer da melhor maneira possível, isso facilita muito o nosso dia a dia, a maneira como as coisas discorrem. Na sequência, silenciar diante da ofensa. Isso é fundamental, porque quando alguém te ofende e você silencia, você fecha o ciclo. Se você responde, a ofensa perdura. Esquecer do favor prestado. Se você presta um favor a alguém, não fique com isso em conta, esperando o tempo todo que aquela pessoa venha te pagar um dia. Se você faz algo por alguém, faça de coração. Exonerar os amigos de qualquer gentileza para conosco. Está linkado com o de cima. Não faça ninguém pendente de algo com você. Libere todos eles, para que cada um possa seguir a sua jornada por si só. Enobrecer a nossa agressividade. Sempre que recebemos uma reação agressiva, nós tentar paralisar isso. Não condenar as opiniões e ideias que aparecem. A gente viu muito isso recentemente na época das eleições. Opiniões divergem da nossa e a gente simplesmente não aceita. Não condenem as opiniões alheias. Se Deus deu para todos nós o livre-arbítrio, quem somos nós para tirá-las de alguém? Acolher qualquer pergunta maliciosa ou desnecessária, que não leva nada a ninguém a lugar nenhum. Repetir informações e ensinamentos sem qualquer azedume. A importância de a gente compartilhar aquilo que nós temos de conhecimento. Às vezes a gente quer bloquear. A gente não quer compartilhar o que a gente sabe porque outra pessoa não se sobressai ao nosso lugar. Mas a realidade é justamente o contrário. A gente deve compartilhar os nossos conhecimentos. Treinar a paciência constantemente. Isso é fácil, né? Não perde a paciência aqui. Esse é um trabalho que é muito fácil a gente pecar, porque é necessário uma vigilância constante. E é muito fácil a gente perder a paciência. Mas nós podemos isso acontecer. Só de você reconhecer e reverter isso já é um grande passo para não acontecer de novo. Ouvir fraternalmente as mágoas dos companheiros sem biografar as dores. Às vezes chega alguém para a gente e fala assim: ah, eu estou comendo novo. Você fala: ah, e aí eu não jurei. Quer dizer, a gente sempre tem algo pior, né? A gente não consegue simplesmente ouvir o outro. A gente sempre quer falar que o nosso é mais, o nosso é pior, e que a gente tem algo a biografar melhor do que a pessoa está falando. E aí, na sequência, buscar sem afetação o meio de ser mais útil. Então, buscar o máximo possível servir aos outros. Desculpar sem se desculpar. Então, se você chegou atrasado, não chegue pedindo desculpas. Agradeça pela espera. Que é chato aquela pessoa que fica o tempo todo se desculpando. Nós erramos o tempo todo e não precisamos nos desculpar por cada erro, mas tentar controlar e transformar em algo positivo. Não dizer mal de ninguém. Acho que não é novidade. Desde o Brasil, a professora ensina isso, né? Quando a gente aponta algo negativo no outro, você pode ter certeza que esse mesmo algo existe em você. Mas você leva em si e aponta no outro, porque o outro te serve como espelho.
buscar a melhor parte das pessoas que nos comungam a experiência. As nossas vivências, as nossas relações mais próximas, essas pessoas estão ali com a finalidade de nos proporcionar vivências e experiências que sem elas nós não conseguiríamos. Então, buscar a melhor parte dessas pessoas que estão conosco, porque a gente sempre busca os defeitos. Quem é próximo de nós, eu não faço apontar o defeito dessas pessoas, mas tem que fazer justamente o contrário. Buscar o que há de mais positivo em cada um e exaltar isso. Alegrar-se com a alegria dos outros. Sentir-se feliz pelo mérito que outro alguém alcança. Ainda que seja algo que nós desejamos para nós mesmos, mas que se por algum motivo isso não chegou até nós, que nós saibamos ao menos alegrar-nos por aquele que está contente nessa situação. Não aborrecer quem trabalha. A lei do trabalho é uma das principais leis enquanto encarnados, para nós fazermos da nossa existência algo positivo. Portanto, não aborreça quem esteja fazendo este exercício. Ajudar espontaneamente. É a proatividade em querer colaborar com o próximo e poder oferecer para o outro algo positivo sem que ele precise expressar a sua necessidade. Respeitar o serviço alheio. Aquilo que a outra pessoa faz. Às vezes a gente pode pensar que deveria ter sido feito de outra maneira. Mas quando a pessoa desempenha aquele serviço, muito provavelmente ela deu o melhor que poderia dar de si naquele contexto em que ela se encontrava. Reduzir os problemas particulares. Muitas vezes nós queremos potencializar as nossas dificuldades. E isso nos atrasa. Porque a gente sempre se coloca de uma maneira frágil diante dos acontecimentos, sendo que se eles estão sendo apresentados para nós, nós temos a capacidade de vencê-los. E servir de boa mente quando a enfermidade nos fira. Talvez essa seja uma das coisas mais difíceis, porque quando somos atingidos pela doença, é muito difícil nós termos uma certa positividade, e é admirável quem faz isso. Ter uma boa mente para passar pela adversidade da doença do corpo físico. E a nossa querida Joana de Ângeles, não poderia faltar, ela também traz para nós algumas orientações para essa reforma íntima. Ama-te, respeitando-te e agindo de maneira que não te envergonhes de ti mesmo quando submetido ao crivo da consciência. Que você possa ter a conduta a ponto de que, quando você se observar ou visto por outras pessoas, você não se envergonhe daquilo que você esteja fazendo. Ame-se, respeite-se e tenha a conduta que você possa se orgulhar. Devemos nos tornar estudiosos de nós mesmos, interessados na libertação real das aflições e não somente na solução dos problemas. Estudiosos de nós mesmos. Essa é a verdadeira chave da reforma íntima, um estudo constante. Interessados no quê? De nos libertarmos das nossas aflições. Não somente em nos livrarmos da dor ou do sofrimento que ela está nos causando. Quando a gente tem uma dor de cabeça, a gente corre e toma um analgésico. Mas quantos de nós nos perguntam por que dessa dor de cabeça? O que ela quer nos dizer? Que o nosso corpo não é sinal, a dor é alerta, mas a gente só quer calar isso, a gente não quer estudar isso. Considera o trabalho o melhor meio para progredir. A lei do trabalho é a principal lei para a resolução da humanidade. É o servir, é o tornar-se útil, é o fazer da sua existência algo proveitoso. Joana de Ângeles também diz: és livre para imprimir na tua existência o padrão de felicidade ou de aflição com o qual desejas conviver. Você pode escolher o padrão da felicidade ou o padrão da aflição. Você pode, a partir do momento que você se conhece e consegue lidar com as suas emoções, reagir de uma maneira proativa ou reativa diante de um acontecimento. É isso que dita a felicidade ou a aflição.
como o acontecimento externo nos atinge, eu posso responder alegremente a isso, tirar o melhor proveito. Ou eu posso me afligir com o que está acontecendo. E o medo nos paralisa, ele prende o fluxo da vida. É por isso que o principal do medo não é talvez ignorar, mas perceber para que ele não te paralise, para que você possa ser mais forte que isso. Ninguém se evade das consequências de seus atos, como planta alguma produz diferente fruto da sua própria estrutura fatalista. Isso quer dizer que, a partir do momento que nós tomamos uma determinada atitude, as consequências dos nossos atos, elas serão colhidas inevitavelmente. É aquela máxima, né? O plantio é opcional, mas a colheita é obrigatória. A gente não pode se poupar das consequências das escolhas que nós já fizemos. O que a gente pode é mudar para que as consequências futuras não venham a ser essas que nós não queremos atualmente. Por isso essa importância desse conhecimento. E cada um é herdeiro de si mesmo. Ninguém vai herdar as atitudes, as consequências das atitudes de outra pessoa. A gente vai herdar aquilo que nós escolhemos para nós mesmos. Somos herdeiros de nós mesmos. Tudo aquilo que escolhemos para nós vai impreterivelmente voltar para a nossa vida. Nós vamos escolher isso. E algumas máximas que eu trouxe para complementar, que foram algumas ditas por Jesus, que nos ajudam nesse direcionamento da reforma íntima. Primeira de todas, amar a Deus sobre todas as coisas é o ensinamento máximo da doutrina espírita. E, consequentemente, ao próximo como a si mesmo. E olha que importante, ao próximo como a si mesmo. Ninguém pode amar alguém mais do que ama a si próprio. E o próximo, o mais próximo de nós mesmos, somos nós. Nós somos o primeiro que nós devemos conhecer. E amar, principalmente respeitar. Porque muitas vezes quando a gente busca esse conhecimento, se depara com as questões negativas, as más tendências, a gente quer se culpar. E a culpa, assim como o medo, paralisa. Então, amar-se é receber inteiramente nas suas virtudes e nos seus defeitos. Porque somente assim percebemos é que a gente pode transformá-los. Reconcilia-te com teu inimigo enquanto estás a caminho. Isso é algo também muito importante que nos ajuda muito na reforma íntima. Porque quando nós estamos em conexão com algum inimigo, nós temos a oportunidade de conviver com algum inimigo. É uma oportunidade de nós nos reconciliarmos com essa pessoa e transformar uma relação de dor em perdão e, consequentemente, em amor. Então, aproveite a oportunidade de reconciliar-te com o seu inimigo enquanto estás a caminho, enquanto nós ainda estamos aqui nessa existência, nesta jornada, enquanto ainda nós temos condições de nos relacionarmos com essa pessoa. Se vossa mão é o motivo de escândalo, cortai-a. Que quer dizer que tudo em nós, que é o motivo de escândalo, do qual nós venhamos a nos envergonhar, então aquilo precisa ser eliminado. A fé transporta montanhas. A gente não pode esquecer disso. Que também o amor cobre uma multidão de pecados, não é isso? O amor, a benevolência, a gente não pode perder a nossa fé. Talvez a gente perceba em nós muitos aspectos a serem melhorados. Mas se nós tivermos fé e determinação, a gente consegue transpor todas essas dificuldades e transformar esses aspectos em coisas positivas. Ajuda-te e o céu te ajudará. Às vezes a gente ora, pede ajuda para Deus, mas a gente não se ajuda. Eu peço um trabalho, mas não levanto para entregar alguns currículos. Então, se nós queremos uma ajuda dos céus, a primeira ajuda tem que vir de nós para nós mesmos. Pedi e obtereis. Ela também entra com o primeiro. Se você pedir a Deus, Ele vai te receber. Ele vai receber o seu pedido e Ele vai te atender diante do seu merecimento e a sua necessidade. Mas desde que você também faça a sua parte, ajuda-te, que o Senhor te ajudar.
pede e obterás. Orai e vigiai, porque quando a gente pede algo para Deus, a gente tem que vigiar isso em nós. Então, se eu peço algo para me melhorar, eu preciso vigiar em minhas atitudes para tornar isso real. Fora da caridade, não há salvação. A importância de auxiliarmos ao outro também nessa jornada. Todos estão vivendo experiências das quais nós não conhecemos. Muitas dificuldades que muitas vezes nós não temos a melhor condição de apontar ou de perceber. Então, quando nós caridosamente ajudamos alguém, não só materialmente, mas com uma palavra amiga, simplesmente ouvindo, já é uma forma de auxiliar o outro nessa jornada. E ajudando o outro, você também se ajuda. E essa é uma frase, por último, ela está no túmulo de Allan Kardec, que é: nascer, morrer, renascer ainda e progredir sempre. Tal é a lei. Lembrando desse ciclo inflamatório que nós passamos. A gente nasce, a gente morre, a gente renasce, mas o mais importante é progredir sempre. Essa é a lei. Conheça-te a ti mesmo e a verdade vos libertará. Conhecer-se a si mesmo é liberar-se dos bloqueios que nos limitam, é nos liberar de tudo aquilo que nos impede a evolução. A partir do momento que eu me conheço, essa verdade me liberta de tudo que me amarrava antes. E para finalizar, eu trouxe uma frase para a nossa reflexão, que muitas vezes nós ficamos divididos diante dos acontecimentos da vida, fatores externos que nós não controlamos. A gente pergunta até que ponto nós temos livre-arbítrio. E a frase que eu trouxe para refletir sobre isso é: a vida é como um jogo de cartas. A mão que lhe é dada representa o determinismo, mas a maneira como você joga é o livre-arbítrio. Então, a vida vai nos colocar em diversas situações. Talvez nós tenhamos que passar por muitos aspectos, positivos e negativos. Isso é o determinismo. Coisas que nós já aceitamos antes de chegar aqui neste plano que nós iríamos vivenciar. Agora, o que eu vou fazer diante desses acontecimentos, a maneira como eu vou reagir, é o livre-arbítrio. E é isso que define o tempo todo. O livre-arbítrio, ele é mais forte que o determinismo. Se eu escolho ações positivas que já pagam a minha dívida, talvez eu não tenha que passar muitas outras coisas. É o que a gente falou. O amor cobre uma montanha de pecados. A caridade, a benevolência, essa transformação, porque quando a gente se melhora, é uma caridade para nós mesmos, nos liberarmos da dor e do sofrimento. Então, é essa reflexão que eu queria trazer. Os acontecimentos externos, nós não temos o poder de determinar, mas nós temos total capacidade de escolher como agir, ainda que não seja uma tarefa fácil, mas extremamente importante. Por isso que o convite fica para que a gente inicie hoje esse mergulho e vá o mais profundo que a gente conseguir na oportunidade que nós temos hoje, que a gente se melhore e possa então viver essa felicidade, essa plenitude que a gente tanto busca, não só aqui nesse plano físico, do qual talvez seja um pouco difícil nós nos livrarmos totalmente das vicissitudes, mas para que espiritualmente a gente possa colher todos os frutos positivos dessa transformação. Quero desejar a todos um ótimo final de ano, um Feliz Natal e muito obrigada pela presença de vocês, por receberem esse conhecimento que eu compartilho um pouquinho com vocês e que antes de mais nada serve primeiramente para mim. Muito obrigada, tenha uma ótima noite.